Isso. Estamos avançando com recursos remotos para assistência. Copiado, Kingpin. O lançamento foi abortado. Repito, lançamento abortado. Está na escuta, Kingpin. Responda. Ilona, está me ouvindo? Droga. Estamos isolados. Precisamos ir. Eles vão acertar este prédio a qualquer instante. Estou te descendo. Preciso que tente andar, Mitchell. Preciso que ache luz. Olá, Mitchell. Não se mexa, caralho. Eu peço o mesmo de você. Está hackeando nossos exos! Estou sem munição! Você confia muito nessas coisas. A cidade está caindo! Acabou! O que eu comecei não terminará comigo. É maior do que eu e é certamente maior do que você. Você acha que eu sou um monstro? Isso é só porque você não tem a convicção para fazer o que é preciso. O que é preciso? Ataque aos Estados Unidos? Usar a Manticore e matar milhares de inocentes? Estou salvando o mundo dele mesmo. Quando não restar ninguém para combater, não haverá mais lutas. Precisava haver sacrifícios no caminho. Claro. Usaram o mesmo argumento na nossa história. Eles não sabem de nada. Vão derrubar este prédio em cima de vocês! Poderia ter te matado no campo de prisioneiros. Eu poderia te matar agora. Mas não vou. Não sou um monstro! Mitchell, tente apertar o botão de destrave do seu exo. Agora o meu. Não funciona. Não há tempo. Se ele escapar, isso tudo terá sido em vão. Vai agora! Não deixe o Irons escapar! Rápido, Mitchell! Continue! Deixe o Irons escapar! Rápido, Mitchell! Continue! Não deixe o Irons escapar! Rápido, Mitchell! Continue! Não deixe o Irons escapar! Rápido, Mitchell! Continue! Não deixe o Irons escapar! Mitchell, continue. Mitchell, me puxe. Não vou soltar. Então vai ter que me puxar. Mitchell! Só duas opções. Ou você me puxa, ou este prédio inteiro cai e nós cairemos com ele. Mitchell! O que está fazendo? O que está fazendo? Mitchell! Eu te dei esse braço. Mitchell! Eu te dei uma segunda chance.
Eu entendo. Entendo. Só havia um fim para ele. Chegamos a este mundo com os olhos fechados. E a maioria escolhe viver com os olhos assim. O Irons abriu os seus. Ele viu as injustiças do mundo. Ele achou que resolveria. Se ele tinha a resposta, ele a levou consigo para o túmulo.